Vai doer pra caramba, né? O que foi isso? É. Sei, tá esquisito. Nossa senhora. Não é esquisito não, gente. Tchau, Gabriel. Tchau. Beijo. Ui, ai, nossa senhora. Ui. Nossa senhora. Ai. Uai. Ui. Ai. Ui. Ai. Ui. Ai. Nossa senhora. Vai doer pra caramba. Dois. Ui. Ai. Ui. Ai. Ui. Ai. Ai. Ui. Ai. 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 Ui. Ai. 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 Ui. Ai. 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 Ui. Ai. Ai. Ui. Ai. Ui. Ai. Ui. Ui. Ou não? Ou não? Vou ter que colocar o balão mais assim. Só assim, ó. Ui. Ui. Ai. Ah, não. Não. Ai, vou ter que encostar o dedo. Gente, ó. Ai. Não. Vou ter que colocar o balão mais assim, ó. Mais assim. Aí dá certo. Vai ter que colocar o dedo de novo. Meu Já dedo? tomou café da manhã, Gabriel? Coloca, não. Não? Não. Ai, ui. Tá doendo pra caramba, não, mãe. Doendo só, fica só vermelho, nem não machucou, ó. Ui. Não machucou.